Oi, falamos muito de mindfulness, atenção plena e a importância de se viver o momento presente aqui no canal e também com os nossos pacientes. Mas afinal, como fazer para viver no momento presente? É sobre isso que eu vou falar nesse vídeo com dicas práticas para ajudar você. Antes de começar, se você não for inscrito no canal, já aproveita e já clica aqui embaixo para você se inscrever e ative o sininho para que receba as notificações dos nossos próximos vídeos. E então, como fazer para viver o momento presente? Sabemos que ansiedade é excesso de futuro e depressão é excesso de passado. E nós vivemos no presente. O presente é uma dádiva, é aqui que devemos estar com a nossa cabeça. Mas não adianta você hoje imediatamente querer mudar isso. Precisa de um exercício. E tem exercícios simples que podem ajudar você. Primeiro de todos, tome consciência do ambiente onde você está. Nós estamos acostumados a estar em determinado local, mas a nossa mente em outro ambiente completamente diferente. De repente eu estou de frente para uma paisagem linda, mas a minha cabeça presa no meu trabalho que ficou para trás, ou no meu trabalho que eu ainda vou fazer, presa naquela situação que eu vivi lá atrás, ou naquela que eu ainda vou viver. Eu acabo não vivenciando o meu momento presente. Coloque no seu dia a dia hábitos simples como acordar, olhar em volta, olha seu quarto. Observe o dia. Você não vai gastar 30 segundos para fazer isso, não vai te atrasar, mas olhe para o dia. Tá um dia bonito, tá um dia ensolarado, tá um dia chuvoso, tá um dia quente, um dia frio. Sinta, viva aquele momento. Levante da cama com tranquilidade. Ao tomar o banho, experimente a sensação da água caindo no seu corpo. Deixe do lado de fora do box todos os seus problemas do dia anterior ou todas as suas ansiedades desse dia que você ainda vai viver. Deixe fora do box. Sinta a água bater. Aprecie aquele momento. Vai tomar o seu café da manhã? Nada de correria. Preste atenção no que você está comendo. Saboreie o seu alimento. Observe as pessoas, observe os seus familiares, como eles estão se comportando, olhe seu animalzinho de estimação. Isso certamente não vai atrasar você. Daí você vai seguir para o trabalho ou para a escola, seja onde for. Observe o translado. Olhe pelo caminho que você está passando, como se fosse a primeira vez que você passa por esse caminho. Observe as árvores, observe os carros, observe os outdoor, escute a música dentro do carro, ou se você tiver um transporte coletivo, olhe para as pessoas. Resumidamente, exista. Ao chegar no seu ambiente de trabalho, olhe para aquele ambiente como você estaria fazendo se você estivesse chegando ali pela primeira vez. Experimente a sensação de entender como você se sente ali. Vai conversar com alguém, esteja atento ao que a pessoa está falando. Esses simples passos faz com que você viva no aqui e agora e te ajude a acalmar um pouco a mente perturbada. Outra coisa importante, pare de viver no modo automático. Vai fechar uma porta? Observe o que você está fazendo. Vai trancar o carro? Observe você trancando o carro. Não entre naquele modo automático que eu passo pelos ambientes e não vejo nada, nem vejo o que eu fiz. Estou fazendo tão automático que eu nem estou dando conta do que está sendo feito. Vai fazer uma atividade física e está lá na esteira correndo? Ouça a música que de repente você colocou no seu fone para acompanhar. Olhe a paisagem que provavelmente pode estar à sua frente, mas exista. Sinta a respiração, mas exista naquele momento. Pare de estar fazendo algo com a cabeça voltada em outro momento. Essa é uma técnica
muito simples da atenção plena, que você não precisa parar, gastar 10, 15, 20 minutos do seu dia meditando. Observe ao seu redor. Exista aonde você estiver. É uma dica simples que dá para você começar a fazer. E daí você vai ver, vai perceber o quanto você esteve perdendo da sua vida nesse tempo todo. Sabe por quê? Porque as nossas lembranças, elas estão relacionadas com a emoção que a gente vive naquele momento. Se algo te emocionou, seja de uma forma agradável ou desagradável, com certeza aquilo entrou para sua memória. Mas se você passou por esse momento como se estivesse vivendo no modo automático, isso não entra para o seu registro. E quando não entra para o seu registro, o que é que você vai fazer depois? Vai jogar o holofote só nas coisas ruins que você viveu. E daí você vai ter a impressão distorcida de que sua vida é só aquilo, só aquelas coisas ruins. Então esteja atento à sua vivência para você sentir a simples delícia de parar e brincar com um animalzinho, de abraçar uma criança, de ser abraçado por alguém. Viva, exista nesse momento. 2 semanas atrás eu postei um vídeo sobre o segredo da felicidade. Em 2 palavras, segundo os dinamarqueses. E a primeira palavra, que é o aconchego, como eu disse no vídeo, nada mais é do que viver o momento presente. Gostar daquilo que você está fazendo e sentir e apreciar. Viver o que está acontecendo no momento. Porque isso vai fazer com que as emoções estejam ligadas de uma forma positiva, porque na hora que você der um apanhado geral da sua vida, você não fique parado só naquilo que te trouxe sentimentos desagradáveis de sentir. Aí você vai ter na sua memória coisas boas também para estar lembrando. Com isso, você tem a possibilidade de diminuir o seu estado depressivo. E também de diminuir a sua ansiedade, porque a ansiedade te joga lá na frente somente com coisas catastróficas. Volta, meu momento presente é esse. É aqui que eu estou, é aqui que eu estou vivendo. Então, aproveite bem a sua semana e curta o seu momento presente. Quer saber um pouco mais sobre alguns passos para você combater a ansiedade? Nós temos um e-book muito bacana com os primeiros passos para vencer a ansiedade. E um outro também, primeiros passos para vencer a depressão. Eles podem te ajudar. Confira em nosso site. Gostou do vídeo? Curta, compartilhe, divulgue para os seus amigos e vamos todos viver o momento presente. Um abraço e até semana que vem. Tchau!